Nós viemos aqui até o WM Studios, na cidade de Pedreiras, conferir a produção da música Sonho Esquisito, desenvolvida por Chico da TV e que será interpretada aqui por essa voz marcante do estado do Maranhão, Garrincha do Vale. A gente vai bater um papo aqui com ele para tentar entender o porquê desse tema Sonho Esquisito. Garrincha, primeiramente fale para a gente desse convite, surgiu através de quem? Boa tarde, ou seja, boa noite, bom dia, tudo junto. Rapaz, o Chico, eu estava em casa, meu telefone tocou, o Chico me mandou essa canção. Chegou para mim, rapaz, Garrincha, ouve essa letra, aliás, olha essa letra, vê se dá para te gravar essa canção. Tudo bem, vou levar para o estúdio. Aí trouxe para o estúdio, a qual meu amigo Elson aqui, a gente sempre divide essas coisas, essas ideias, e a gente conseguiu aproveitar. Tinha um grande amigo nosso aqui no estúdio, botou uma melodia na música, meu amigo Josivan, e aí o Elson foi trabalhar o restante da música. E tá aí a música que você está ouvindo. Agora, o porquê Sonho Esquisito? O que que essa melodia retrata? Rapaz, é o seguinte, o que eu penso que ele pensou, né, é porque antigamente as pessoas contavam muitos sonhos que tinha, né? Rapaz, por exemplo, o cara disse, olha, daqui a tantos anos, daqui para frente vai acontecer isso, aquilo e tal. Então, ele se baseou dentro desse tema, dos que os mais velhos falavam, entendeu? Então, por isso, é um sonho esquisito que ele teve, né? Que Pedreiras estava debaixo d'água, no dilúvio, aquela coisa toda. Entendendo? E aí a gente fez, botou essa melodia, ficou a coisa mais linda do mundo, essa canção. E aí, após analisar a letra, topou de imediato, né, Garrincha? Porque a gente, eu gosto de ouvir, eu tenho várias canções que eu recebo das pessoas, inclusive estou com um disco completo aqui, todo feito aqui com meu amigo Elson, certo? E eu gosto de analisar, mas o Elson é um pouco crítico, né? Não vai pegar e fazendo assim, não. Só por fazer, pela amizade. Não, vamos ouvir se tem algum sentido a coisa, se não tem, entendeu? E aí eu gostei. Eu disse, rapaz, vamos fazer um shotzinho bacana dessa música? E tá aí o shot, viu? E aí, após os arranjos preparados aqui pelo Elson, e aí, saiu do jeito que vocês queriam? Rapaz, saiu melhor do que encomendado, viu? Chicão, tá de parabéns aí. Beleza, parceiro? Já vai colocar no repertório do Garrincha do Vale aí, por essas andanças no estado do Maranhão? Também, porque eu vou fazer o lançamento desse disco, que eu tô com ele, eu tô com umas 15 a 16 músicas, tudo inédita, gravada aí, né? E ela vai ser mais uma que vai entrar nesse nível. Pra mim foi, assim, um dos momentos que eu participei, onde eu fiquei muito feliz. Foi mais um trabalho de música regional, que a gente sempre faz, porque aqui no estúdio geralmente recebe músicas regionais, então... foi um trabalho que eu tive muito prazer e dedicação e carinho para fazer, para ele sair o melhor possível. E aí, quando você recebeu aí esse trabalho, né? Inclusive a gente já pôde acompanhar um pouco do trecho e tem letras interessantes. Não pensou duas vezes em produzi-la, né? Não, com certeza. É uma canção linda, então assim, ela merecia ser feita dessa forma que ela foi feita, né? Com sanfona, com aquele início bem sinistro, para dar aquela impressão de sonho, negócio meio que espacial. E saiu do jeito que a gente imaginava na cabeça da gente. E agora é soltar e pipocar no meio do mundo. Exatamente, soltar e tocar para as pessoas conhecerem mais esse trabalho feito aqui na nossa cidade. Gente correndo da grande inundação, o Mearim causava devastação. As almas nuas lá da ponte que caiu, saíam todas correndo quando a pedra caiu. As almas nuas lá da ponte que caiu, saíam todas correndo quando a pedra caiu. Olha seu moço, vou lhe contar meu sonho. Ontem sonhei que a pedra grande caiu. Era tristeza, choro e devastação. Pedreiras debaixo d'água, na grande inundação. Era tristeza, choro e devastação. Pedreiras debaixo d'água, na grande inundação. O padre rezava, uma velhinha dizia. E o bisavô do avô de sua tia contava sempre uma história na cidade de Pedreiras. E acontecer um dia, contava sempre uma história nasceu.